carne tá quente agora, ó. Quente mesmo. Quente demais, né? O desmatamento aqui é o seguinte, o que ele não quer, acha que não serve para ele, ele faz questão de chegar lá e jogar o fogo. Então lá tem queimada lá que passa de 3-4 dias sem ver o raio do sol, de tanta fumaça. O município de Labra, aqui, a redondeza daqui, um raio aqui de 30 quilômetros, não tem desmate. Você sabe qual é o desmatamento daqui da região de Labra? 00 não sei o que por cento. É o sul de Labra. Com o pouco conhecimento que a gente tem, né? A gente pode dizer que esse desmatamento é para criação de boi. No caso do sul de Labra, a gente tira a madeira, depois põe aí vem o minério. Tira o minério e depois põe o gado. É um círculo vicioso, né? E isso acaba aqui prejudicando, óbvio, a questão do nosso rio, né? E pela época que nós estamos agora, de muita seca, qualquer fogo se cria uma catástrofe, né? Eu tenho 51 anos de idade durante eu vendo esse Brasil inteiro, eu nunca tinha visto uma seca desse jeito aí, não. Eu vi a balsa ser arrastada pelo cabo de aço, lá de fora para cá. Com o trator de esteira puxando ela aí, pra dentro. A primeira vez que eu vejo esse tanto banco de areia na desse madeira aí. É essa. E até agora acho que a madeira está secando ainda. A cidade em si, Labra, ela é muito castigada pelo sul de Labra. O sul de Labra tem uma potência hoje em gado, que se Labra fosse assumir a pecuária existente no território de Labra, Labra seria o segundo maior rebanho no estado do Amazonas. Ninguém aparece, ninguém vai lá, porque lá os interesses são muito maiores. Lá não é um coitadinho que vai para lá. São os políticos de grandes, os empresários que têm os seus lobbies lá dentro. E é desafiador para a gente, porque além de eles ser considerados em Labra patrões, ricos, né? E acha que com isso eles podem amedrontar a gente, ameaçar a gente. Eu não tenho nem a conta de quantas ameaças eu tive, né? Mais ou menos assim, só BO que eu já fiz mais de 20. Eu, assim, como só eu e meus filhos, eu tenho medo que aconteça alguma coisa mais com meu filho do que comigo, que eu já falo que a gente já está quase que acostumado. Ameaça pra gente é quase que um elogio, porque quer dizer que a gente incomoda e está fazendo o trabalho certo, reivindicando o direito do nosso pessoal, das nossas populações tradicionais.